Demorou nada, o sargento chegou lá, indenizada. A minha mãe mesmo foi indenizada. Acidente. Perceber isso, né? Até convido todo mundo. Sobradinho significou a expulsão de 72 mil pessoas da nossa região. Seus bens materiais, suas casas, suas posses de terra, suas plantações. Mas, muito mais grave, perdeu toda a sua cultura e a sua história. Penso que as novas gerações poderão recomeçar uma nova história, mas para pessoas de 50 anos para cima, é o fim e perderam a sua história. Ação de Pilão Ricardo pagou foi a transferência da velha cidade para uma nova cidade construída pela Chesma. As dificuldades que ocorreram no ano de 1979 com a transferência não foram poucas. Muitas famílias que deixaram de receber indenização e de receber os compromissos que a Chesma tinha com a população se viu obrigado a deixar o torrão querido às margens do Rio São Francisco para uma cidade nova que nem acabada de construir estava. E foi morrida essa morte, irmãos das almas? Essa morte foi morrida ou foi matada? É difícil dizer, irmão das almas. Sempre há uma bala voando desocupada. Esta cova em que estás, um palmos medida, é a conta menor que tiraste em vida. É a conta menor que tiraste em vida. É de bom tamanho, nem largo nem fundo, é a parte que te cabe deste latifúndio. É a parte que te cabe deste latifúndio. Não é cova grande, é cova medida, é a terra que querias ver dividida. É a terra que querias ver dividida. É uma cova grande pra teu pouco defunto, mas
estarás mais anjo, estavas no mundo. Estarás mais anjo que estavas no mundo. É uma cova grande pra teu defunto parco, porém mais que no mundo te sentirás largo. Porém mais que no mundo te sentirás largo. É uma cova grande pra tua carne pouca, mas a terra não se abre a boca. Thank you.